do seu clube do coração, Isabelle Benito. Um, dois, né? Que você também é corintiana. É, o Mengão lotou o Maraca e não quis saber da LDU, de tradição de LDU no Maracanã. E a gente vai conferir agora os gols desse jogão. O Maracanã recebeu o maior público do futebol brasileiro deste ano. Teve festa, cantoria e mosaico na arquibancada. E para aumentar a alegria da galera, o Flamengo balançou a rede logo aos 7 minutos de jogo com Everton Ribeiro. No fim da primeira etapa, Diego Alves fez pênalti em Vega. Mas na cobrança, Entriago mandou no canto esquerdo do goleiro, que fez grande defesa. O Mengão continuou dominando a partida no segundo tempo, mas demorou a marcar. Só aos 23, Gabigol chegou para ampliar e explodir a festa na arquibancada. E quando o dia é bom, tudo dá certo. Uribe, em seu primeiro lance do jogo, deixou dele o terceiro gol rubro-negro. A LDU só chegou aos 44 minutos, de novo com um pênalti, mas dessa vez a bola entrou. Borja diminuiu a contagem, mas o placar ficou assim. Flamengo 3, LDU 1. Foi uma atuação segura, isso aí que é importante, né? Agora o futebol tem essas coisas um pouco imprevisíveis. A bola foi para a lateral, surgiu um pênalti. É, o nosso goleiro defendeu, mas se naquele momento, acabando o primeiro tempo, eles fazem o gol, o jogo é outro. Com 6 pontos, o Mengão lidera o grupo D. Os rubro-negros voltam a campo pela competição no dia 3 de abril, novamente no Maracanã, contra o Peñarol.